Oi, meninas e meninos, acabei de almoçar, agora vou dar um rolezinho aqui e depois partiu o Carrefour, né? Ó, só pra vocês verem um pouquinho, tá? E vamos que vamos. A comida tava gostosinha. Olha, meninas, olha as sandálias. É da Melissa ali, ó. Ó. Melissa. É bom a gente sair para dar o discute de vez em quando, né? Sair da rotina de dona de casa, lavar uma casa, né? Em plena terça-feira, Mara dando discute aqui no Norte Shopping, tá? Norte Shopping. Esse shopping é imenso, tem muitas lojas, tem muita coisa aqui. Tem loja da Poli Shopping. Ó. Vai deixando um like nesse vídeo. E eu trouxe vocês para passear, para dar um rolezinho aqui no Norte Shopping. Vocês nunca vieram aqui comigo nesse shopping. Vamos, pode ir. Vai que eu tô indo. E vamos que vamos. Vamos que vamos, meninas e meninos, vamos que vamos, meninas e meninas, vamos. É. Ai, a felicidade me consome, meninas. Fazer o quê, né? Fazer o quê? Ai, papai. Né? Pega essa, Sandrinho. Olha, Sandrinho. Quando você vier aqui com a sua mãe, nós vamos passear aqui nesse shopping. Fica bonzinho logo, hein, Sandrinho? Melhora logo. Meninas, ó, continuando as orações pelo Sandrinho, pelo Rio Grande do Sul, que o Rio Grande do Sul tá precisando de muita oração, né? Muitas orações da gente, né? Muita ajuda para recomeçar de novo, né? A cidade, olha. Tem loja da Líder. Ó, uma apanhadinha aqui do shopping. Tem lá embaixo. Olha lá. É imenso esse shopping, ele é imenso. Imenso. Ó. Glória, Vitória, Ivone Alberto, ele é enorme. Enorme. É porque vocês nunca foram na da Barra. Na Barra tem uns 4 shoppings, mais ou menos. Acho que ainda deve ser maior do que esse, meninas. Maior do que esse. Olha lá, a loja da Boticário, da Taco, Natura. Até a loja da Natura tem aqui, olha. Loja da Natura. Tá vendo? Boticário. Muita loja mesmo. Muita, muita loja. Muita. Olha que bonitinha. É de verdade ou de mentira? É de mentira, não vem me enganar, não. Ó, não é verdade. Olha, ali, ali a piscina de bolinha, olha. Olha lá. Vamos ali na lojinha da Natura, rapidinho? Vamos lá na lojinha da Natura, Monte Carlo Joias. Dia das Mães tá chegando, né? Ai, meninas. Olha. Quero música para não atrapalhar o nosso vídeo, né? Então vamos ali dar uma olhadinha ali. Ver se que tem de promoção na loja da Natura. Vamos. E deve ser bem mais caro. Da última vez que eu comprei na Natura. É, comprei na revista. A Boticário que eu comprei no Shopping Caxias. Ó, a loja da Páscoa ali, ó. E olha, meninas, tem muitas promoções, olha. Olha. Olha o Lia sendo. Olha. Olha para vocês ver. Olha. Olha o precinho. A Luna,
Entrei para dar uma gravadinha para ver as promoções que deram as mãos. Olha, pessoal, estou na loja da Natura. Eu nunca entrei numa loja da Natura, primeira vez. Aqui é. Lá no outro shopping não tem, não. Olha. Eu sou suspeita de falar que agora que eu estou usando tudo na Natura, né? Então. Eu estou encantada, ó. O rapaz está botando aqui um cheirinho. Que perfume é esse? É de castanha. Ah, esse é de castanha? Olha, meninas, castanha. Um cheirinho gostoso, hein? Agora pro Dia das Mães aqui no Norte Shopping, loja da Natura, pessoal. Tem muita promoção aqui na loja da Natura do Norte Shopping. Primeira vez que eu entrei aqui. E já tem tanto tempo que eu não venho aqui, né? Que eu nem sabia que tinha loja da Natura aqui. Eu gostei. Ele tá saindo a quanto? Esse tá R$109,90. R$109,90? Muito bom. R$109,90. Olha. Ai, tem vários aqui. Olha. Olha. Eu tenho tanto creme da Natura que eu tenho que acabar com ele. É muito. Eu passei manga rosa, água de coco, body splash, sabonete. Olha esse aqui. Chá de camomila da 69. O body splash 74. Aí eu tenho desse aqui, bem fresquinho. Olha. Aqui, ó. Eu tenho esse aqui. Olha. Body splash. Olha. Bastante coisa, né? Coisa boa agora pro Dia das Mães. Olha aqui, ó, o Luna. Ó, o Luna. Ó. Então já sabe, né? Dia das Mães estão chegando. Está chegando, né? Então, procurando só por uma loja da Natura. Eu não sabia que tinha loja da Natura, não. Gostei muito desse aqui, ó. Esse daqui, muito cheiroso, ó. O rapaz espirrou aqui pra eu sentir o cheiro maravilhoso. O Júnior sempre vem nesse shopping aqui. O Júnior sempre vem nesse shopping aqui, no cinema. Eu vou mandar ele vir aqui comprar pra mim. Ele tá sempre aqui. Olha aqui. Olha o essencial, olha. O meu revelar já tá no finalzinho, meu revelar. Olha que essencial. É, o Júnior não sai daqui. Eu vou sempre mandar ele vir aqui agora. Sempre catar promoções pra mim. Olha. Olha, Luanda. Onde eu tô, Luanda? Posso estar botando música aqui por causa dos direitos autorais. Então vou ficando por aqui. Amei conhecer essa loja da Natura. O Júnior está sempre aqui. Eu vou mandar ele vir comprar coisa para mim aqui pro Dia das Mães. Tchau. Deixa o like, hein?